Fala galera, beleza? Um abraço aí pra todos meus inscritos no canal aí. Agradecer um por um aí que se inscreveu no Black Falcon aí, galera. Galera, esse vídeozinho aqui é rapidinho. Só pra agradecer. Agradecer a galera aí. Agradecer os inscritos aí. Vou olhar aqui direitinho pra não dar mole. Agradecer a galera pelos 112 inscritos aí no canal. Quero agradecer no fundo do coração. Quero agradecer no fundo do coração a cada um que inscreveu no canal, né? Não é pra muitos, vão olhar assim, não é muito, mas pra mim, cara, é muita coisa, cara. Eu pensei que não ia chegar nem a 30. Comecei de bobeira, comecei a postar o videozinho. Agora entrei de férias hoje. Eu e minha esposa, nós vamos dar umas voltas por aí. Alguns lugares aí bonitos aí. Eu vou fazer um vídeo bacana pra galera aí. Entendeu? Mas, cara, quero agradecer de verdade, cara. De verdade mesmo. No próximo vídeo eu vou mandar os abraços aí pros inscritos aí. Que a gente lembrou um nome assim de cabeça. Cara, na minha cidade aqui, pra vocês, tem muita velharia, cara. Disco, juro, incrível. Aqui na minha cidade, nunca vi um lugar pra ter tanto XRE. Mas muita coisa, mano. As duas montanhas XRE e Bros, cara. Cara, 90% aqui. Acho que Bros. A Bros consegue ganhar na XRE aqui, entendeu? A Bros aqui é quase 100%. A Bros é quase 100%. Entendeu? A XRE fica. A XRE fica em segundo lugar, mas, porra. É muita coisa, cara. Muita XRE, muita Bros. Também a Bros também, né? Uma moto barata, uma moto cara, barata. Porque aqui é rural, cara. Aí, pô, nego usa muita moto pra, no meio do mato. Entendeu? É, porra, a motinha boa. Dá pra tu andar aqui no asfalto aqui. Dá pra tu andando em cima de roça aí, de boa. Que a maioria trabalha em cima de roça, mora na roça aí, entendeu? A motinha é muito boa. E eu tô aqui na minha titãzinha. Não desfaço da minha titãzinha, não paguei o Duda, porque já tem mais de 15 anos. É 2003, né? Mais de 15 anos, motinha boa pra danar. Peguei ela com 25 mil. Aqui, ó, já tá com 65.625. Motinha muito boa. Motinha boa pra caraca essa motinha. Não dá dor de cabeça. Vocês viram os vídeos aí, eu ando muito nela. Ih, rapaz, começou a chover, cara. Então vai ter que espetar agora um pouquinho. Ih, cara, vou pegar a chuva, mano. Vou pegar a chuva. Para rapidinho aqui, vou ter que ligar a câmera, cara. Não olha lá. Ah, meu Deus. Se entrar água nesse microfone aqui dá ruim. Galera, é isso aí. Um abraço pra todos aí. Fique com Deus aí. Travou. Travou a ponte.
Aí, galera, ó. Entrou um prego aqui, ó. Aí. Fez uma ruaça, cara, ó. Teve nem chance. Forte que furou perto, cara. Forte que furou uns 300 metros aqui da borracharia aqui do meu amigo aqui, ó. Troquei esse cama de ar, cara. Tem uns 3 meses, mas. Uns 3 meses, olha só. Brincadeira, cara. Que é da mãe de homem, cara. Com a mão bonita. Pô, bem, isso aí tu não faz nem força, né, cara? Ali trabalha. Caraca, velho. Rápido.